galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bota 1, bota 2, bota 3, bota 4, bota 5, bota 6, bota 7, bota 8, bota 9, bota 10. A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bota 1, bota 2, bota 3, bota 4, bota 5, bota 6, bota 7, bota 8, bota 9, bota 10. A natureza. Natureza é vida, é cheia de diversidades, é tão querida. É repleta de cores, rosa, azul, verde, vermelha, amarela. É delicada e tão bela. Possui muitos sabores, doce, amargo, azedo. Qual será o seu segredo? Seus aromas são diferentes e perfumam tantos ambientes. Seus sons parecem música, sua melodia é única. A natureza cuida, mas precisa ser cuidada. Pode acabar se não for respeitada. Cuidar do meio ambiente também é uma atitude inteligente. Agora faça a sua parte e nunca se esqueça. Cuide bem da natureza. Ela é a nossa grande riqueza.